Quero agradecer ao Fluminense, torcedor, ao Celso também, todo mundo por esse momento importante na minha vida, de voltar para o lugar que eu melhor me senti. Então, eu falo que estou muito feliz e motivado para voltar a vestir a camisa do Fluminense. Tá, primeiro eu quero agradecer a todo o torcedor e mandar um grande abraço a cada um, cada tricolor e sei que eu estou muito feliz de reencontrar vocês. Um abraço.